simpatia para desarmar a sogra ou o sogro que pega no seu pé. Antes de nós começarmos com esta simpatia, queria pedir para você que, se ainda não o fez, que se inscrevesse aqui no nosso canal, clicasse aqui no sininho para receber nossas atualizações e que nos acompanhasse tanto lá no Instagram quanto no Facebook. Esta simpatia é própria para desarmar aquele sogro, aquela sogra que fica pegando no pé da gente. Cisma com tudo, encrenca, coloca o marido ou a esposa contra o seu companheiro, sua companheira. Então, isso vai gerando um mal-estar que cresce cada vez mais, às vezes chegando a situações muito graves. Esta é uma simpatia que ajuda muito, mas estou falando, essa ajuda muito mesmo. O que você tem que fazer? Você vai precisar de uma Nossa Senhora, que não há necessidade de ser uma estatuazinha, pode ser uma fotografia. Você vai precisar de um prato, um pires, uma foto, e eu trouxe uma foto de uma mulher representando uma sogra, mas podia ser de um homem representando um sogro, mas a foto da pessoa que você quer que ele se acalme, né? Você pode colocar, se são os dois, tanto o marido e a mulher, que estão pegando no seu pé, você pode colocar a fotografia dos dois. Mas vai ter que fazer a mesma coisa nas duas fotos. Vai pegar uma delas e vai colocar 7 qualidades que essa pessoa tem. Que certamente coisas boas ela tem. Ela pode ser um ótimo pai, ela pode ser uma pessoa trabalhadora, fazer bem bolinho de bacalhau. 7 qualidades que essa pessoa tem. Que você reconhece essas qualidades. E vai colocar também 7 qualidades suas. O que você tem de bom que faria esta pessoa gostar de você? Reconhecer qualidades. Não vem com essa conversa, ele nada, tudo em mim é ruim. Não é. Existem coisas, aspectos que você acha que poderiam impressionar essa pessoa. O quê? E você vai colocar cada item intercalado. Você coloca uma qualidade da pessoa que você quer acalmar, outra qualidade sua. Uma qualidade da pessoa que você quer acalmar, outra qualidade sua. Isto feito, você vai colocar num pires, vai pegar uma vela vermelha, colocar diante, sim, do lado, assim, em cima de um pires, de alguma coisa que segure e proteja o pano. E vai jogar açúcar em cima do pires. E vai acender essa vela, pensando, visualizando esta pessoa calma, tranquila, recebendo bem você, elogiando suas qualidades, querendo bem você. E com isso você vai começar um processo de mudança no relacionamento. Porque você vai começar a mudar diante dessa pessoa e essa pessoa também vai mudar o comportamento ao seu respeito, como ela trata você. De preferência, uma santa que você tenha fé, que você acredite. Se você não é cristã, católica, você pode colocar um pachamama, você pode colocar uma bruxa, não sei. Aquilo que você acha que tem força, que represente uma força. Essa é a identidade do feminino. O feminino aceita tudo. É aquela sensação do feminino primordial, que é a grande mãe, que aceita, que embala, que cuida, que quer bem, que ama. Então você vai trazer essa força para convencer esta pessoa ou estas pessoas que vale a pena querer bem você. Agora tem o seguinte, é preciso que você mude um pouco a forma como você encara essa situação. Não adianta ficar reclamando. Cada vez que você pensa, agora eu tenho que falar com aquela mulher, meu Deus, que coisa horrível, aquele homem, tenho que agora passar a noite de Natal com ele. Não, mude a forma como você encara.
aceite, diminua um pouco a sua agressividade e envie amor, que é o que você está fazendo aqui. Está adoçando uma relação. E essa vela, o seu vermelho, força do seu vermelho, na força do fogo, vai elevar esse teu sentimento, potencializá-lo. Esse aqui, garanto para você, que muda o comportamento muito das pessoas. Você pode também usá-lo para outras pessoas. Não necessariamente sobre sogra. Até para o seu companheiro ou para a sua companheira. Espero que você tenha gostado. Faça que você vai ver. Nos vemos no nosso próximo encontro. Até lá então.